Está eh. el pueblo de. Pessoal, aqui você vê o momento que a gente está falando. A gente acabou de falar isso aqui. Aqui você vê o povo na rua e a guarda nacional se entregando, se unindo ao povo. Isso aqui é o que a gente acabou de falar. Chega um ponto. Mesma coisa do Brasil. Você vê os soldados brasileiros? As pessoas são tudo melancia? Não, não. A maioria dos soldados brasileiros são pessoas do bem. Os melancias são aqueles que estão sentados no escritóriozinho fazendo milhões. Esses são os melancias. O povo soldado brasileiro, esses são pessoas do bem. E nós temos que ter essa distinção. Precisamos ter a capacidade de distinguir as coisas. E a mesma coisa aqui. Você está vendo aqui um vídeo onde a polícia chega e eles se unem ao povo, em vez de atacar o povo. E isso, começar a se lastrar, o que vai acontecer? O Maduro vai cair. Olha só. <laughs> Antes das palavras. Então você, você, você viu que o próprio povo eles é, é, apoiaram ali no caso e deram até carona para as pessoas. Vamos lá na frente. Isso aqui foi compartilhado por Elon Musk, tá vendo? Ó, ó. Aí ele botou aqui: ó. if the military supports the will of the people, it is over for Maduro. Ou seja, se os militares apoiarem a vontade do povo, termina o governo Maduro. Is over, foi Maduro, ó. Oh. Dizendo que os policiais estão tirando o uniforme para se juntar ao povo. Olha o que a gente está falando. Os policiais tirando o uniforme e se juntando ao povo. Porque é preciso. Você sabe a narrativa que se construiu contra a Venezuela, não. da antidemocracia, do autoritarismo, sabe? Então, eu acho que cabe à Venezuela mostrar a sua narrativa para que possa efetivamente fazer pessoas mudar de opinião. Eu vou em lugar que as pessoas nem sabem aonde fica a Venezuela, mas sabe que a Venezuela tem problema da democracia, que o governo não sei das quantas. Então, é preciso. Que você construa a sua narrativa, e eu acho que por tudo que nós conversamos, a sua narrativa vai ser infinitamente melhor do que a narrativa que eles têm contado contra você. É efetivamente inexplicável um país ter 900 sanções porque o outro país não gosta dele. É inexplicável. Bem, eu comentava até com o Ariel aqui primeiro, né? A gente perguntando. Inexplicável que o presidente do Brasil seja um bêbado bandido que apoia ditadores. Isso é inexplicável. É inexplicável. Fábio, o povo invadiu o aeroporto para o ditador não fugir. Olha, eu acho, Eliane, que o ditador ele fugiria por algum tipo de aeroporto é privado, algo assim, né? E aquela coisa, cara, eu, eu torço para que esse vagabundo, se for fugir, que fuja logo, entendeu? Para que o povo esteja liberto, né? O que a gente quer, a gente não quer um derramamento, um derramamento de sangue, a gente quer a vitória do povo venezuelano. Então, se esse vagabundo fugir, se esse vagabundo acontecer alguma coisa, cara, acabou. O que importa é que a Venezuela, o povo vença. Entendeu? Se ele foge, já está com o dinheiro todo no exterior de qualquer jeito. Cedo ou tarde ele vai ser preso. Mas o ideal seria esse povo estar liberto, entendeu? O ideal seria esse povo estar liberto. O ideal é essa manifestação não precisar chegar a um número aonde as pessoas poderão aí se perder etc., e oh. ser Diante de, de, de uma fraude escancarada, uma talvez a maior e mais escancarada fraude eleitoral. Porque nós estamos diante de, de, de uma fraude escancarada, uma talvez a maior e mais escancarada fraude eleitoral da história, né? que tem uma, uma longa história de fraudes eleitorais. A, a mecânica da fraude começou antes das eleições, meses antes, quando a ditadura de Maduro proibiu que a maior parte dos observadores internacionais independentes eh, eh, fossem à Venezuela sobraram apenas os observadores do centro Carter, né? os da União Europeia foram proibidos de ir à Venezuela. Entretanto, essa mecânica ela ficou mais clara ao longo da noite e da madrugada. Começou com a não entrega de atas dos centros eleitorais para os observadores da oposição, que foram proibidos em um certo momento de entrar nos centros eleitorais e receber as atas de cada centro. A, a lei eleitoral venezuelana diz que eles têm direito a essas atas, mas eles foram expulsos dos centros eleitorais e proibidos de receber essas atas. É, a mecânica da fraude continuou quando é, os representantes da oposição foram proibidos de acompanhar a totalização das atas no Conselho Nacional Eleitoral. A lei venezuelana diz que essa totalização é pública. Entretanto, os representantes da oposição denunciaram durante a madrugada que foram proibidos de acompanhar essa totalização. O passo seguinte foi um pronunciamento. Do ministro da Defesa, que na verdade é o chefe das Forças Armadas na Venezuela, um chavista de quatro costados, que deu um pronunciamento na madrugada, quando ninguém entendia o atraso imenso na divulgação dos resultados, ele fez um pronunciamento ameaçador. Ele fez um pronunciamento dizendo que os venezuelanos tinham votado a favor da paz e contra as sanções internacionais, como quem diz que as Forças Armadas estavam ali para impedir qualquer tipo de contestação aos resultados que viriam a ser anunciados muito tarde. Enquanto ele tiver apoio militar, a população... Vê esse melancia aqui, não dá, né? Vê esse melancia aqui, não dá. Vamos trocar o melancia aqui. Fábio, se Maduro perceber que perdeu 20% da polícia, ele foge. Olha, mais ou menos isso aí, Hugo. Exatamente. Agora é aquela coisa, Fábio. Vai cair o Maduro? Existe a possibilidade dele cair, sim. Mas as peças têm que se encaixar para que ele caia. Tem que haver uma continuidade, tem que haver sacrifício, tem que haver várias coisas para que ele caia, tá? Agora. É, essa queda pode ser até mais rápida do que as pessoas esperam. Vai depender das continuidades, né? o que vai acontecer. Uh, a Maria Corina poderia, de antemão, fazer uma cena aos militares venezuelanos e prometer a eles anistia. Ah, sensacional! Sensacional! E eu acredito, o querido Guerra, que já está fazendo isso. Né? Porque isso não é algo que você fala à, à mídia. E isso você fala aos militares: olha, vocês que estiveram baixo ao Maduro, vocês vêm para o nosso lado, que você será anistiado. Vamos ter uma anistia para todos vocês. Isso aí são acordos que certamente já devem estar sendo feitos. tá? Agora é aquela coisa: ou o Maduro cai quando você entra nessa linha, ou ela vai acabar sendo presa também. Ela tá arriscando a vida dela. Obrigado, Carmen, por ajudar a gente aí. Fábio, já é histórico a derrubada dessas estátuas. Exatamente. Pessoal, a derrubada dessas estátuas já estão, já fizeram história. Exatamente, Ítalo. Todos os livros de história que a gente lê, você sempre vai ler quando as estátuas foram derrubadas. E são imagens, eu não sei se vocês concordam comigo, mas são imagens que nunca saem da sua cabeça. A imagem da estátua do Saddam, a imagem do, da muralha de Berlim, essas imagens das estátuas do simbolismo caindo, essas essas imagens nunca saem da nossa cabeça. São imagens que ela ficam perpetradas no nosso cérebro. Nunca nunca paga, nunca paga. Então essa imagem aqui muito bem colocado, Ítalo, ela fica na história, na história de que isso caiu, né? Obrigado a por se si, tornar membro do canal, a Missanda Santos. Brigadão, meu querido, sempre ajudando o nosso querido Lopes, obrigado. E a Ivone? A Ivone já virou assim, tipo freguês, né? Todo dia ajuda. Isso, os guerrilheiros, né? Os guerrilheiros terão mais coerência do que o governo Maduro, né? Que deveria fugir. Vamos ver o que fala esse cabeça de baga aqui. Esse aqui é um sapo, né? Ele parece um sapo. Olha a cara dele. E por que essa saia justa? Porque lá atrás, quando o presidente Lula assume, no primeiro semestre ainda, ele recebe o ditador da Venezuela com toda a pompa aqui no Brasil, avaliza que há uma democracia na Venezuela em mais de um momento né? então passa a mão é, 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 na ditadura venezuelana, mão na cabeça do, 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 do Maduro e é, nunca fez uma posição crítica mais contundente essa inflexão que a gente viu esse ano está muito ligada principalmente também a questão interna porque essa relação com a ditadura de Maduro, é, isso acaba ajudando a sangrar a popularidade do presidente Lula num determinado momento. Então, agora é, você vê muito cuidado, eu diria por isso um excesso de cuidado, de cautela do governo brasileiro, que tenta achar um caminho. É, é, e veja, amanhã vai receber telefonema do presidente americano, do Biden, Lula. Por quê? Porque existe uma preocupação, vários países latino-americanos já com posições duras em relação ao que a gente está vendo. Aí você vai falar assim: ah, mas é, é verdade que tem o Brasil, uma, uma fronteira é, enorme, e, e por isso mesmo a gente sabe e há muito tempo. É, a dureza da ditadura na Venezuela, porque entram aqui no Brasil, a gente viu, é, é, mais de 500 mil venezuelanos moram no Brasil. Já passaram por aqui mais de um milhão de venezuelanos famélicos, que fogem da fome, da miséria na Venezuela. Alguém, alguém falou no comentário aqui, que eu esqueci, passou aqui, que o tal do Demetrio, eu acho que é Demetrio o nome dele, muito coerente, pessoal, não é coerente, não, tá? Não é coerente, é a mesma coisa. Esse imbecil aqui também não é coerente. Coerente seria eles falarem da Venezuela e também falar do ditador que está no Brasil. Isso seria coerência. Coerência somos nós aqui no nosso canal. Nós criticamos o Maduro por ser um ditador e nós criticamos o Cabeça de Ovo, que é um ditador. Nós mostramos quem são os ditadores, aonde quer que eles estejam. Isso é coerência. Só que esse pessoal da Globo eles têm os ditadores, os, os ditadores de estimação deles. Então eles criticam aqueles que eles querem criticar. Os outros ditadores eles protegem, tá? Então uma coisa que eu falei hoje pela manhã e tá se revelando agora cada vez mais o que eu mencionei para vocês, uma possibilidade do futuro era uma briga entre a Globo e o Lula. Quem é que estava aqui na live hoje de 15 horas e a gente falava para você? Que o que eu estou vendo é um conflito entre a Globo e o Lula. A Globo globalista, Lula comunista, a Globo forçando para que o Lula se volte contra o Maduro. E o Lula numa sinuca de bico dizendo: caraca, mano, eu fico com o Maduro ou eu fico com a Globo. Com os dois ele não vai poder ficar. Então ele está numa situação muito complexa, o Lula, nesse momento. Porque a Globo está indo com tudo para cima do Lula. Porque... E agora, como a Globo falou, ele vai receber um telefonema do Biden. Provavelmente só não recebeu o telefonema do Biden porque o Biden devia estar dormindo. Mas uma vez que o Biden acordar, se conseguir conversar e entender um ao outro, certamente vai conversar com o Lula. E vai falar. Porque o Biden é globalista. Então o Biden não está pró a, a, o governo Maduro. Porque o governo Maduro é comunista. Então o Biden é contra esse governo. Tanto o Trump quanto o Biden são contra. Só que o Biden, ele não tem tanta, não quer. Ele é contra, mas ele tem medo de que alguém de direita entre. E seja uma, uma democracia muito aberta para ele. Então ele é contra o comunista. Então ele vai ligar para o Lula e fala Lula, você está o que? Tá com a gente ou tá com eles? e aí o Lula vai ter que tomar uma decisão o Lula provavelmente vai dizer eu estou esperando a ONU a ONU vai dizer a ONU vai dizer cara certamente a ONU vai dizer que o, o, o Maduro é um crápula é isso que vai acontecer Fábio será verdade que entraram no consulado argentino é difícil saber Eliane muitas das informações que nós estamos tendo é muito difícil ver a veracidade dessas informações e realmente se é verdade ou não agora o que nós temos que entender é que é possível sim o embaixadores argentinos já receberam 24 horas ou 48 horas para sair da Venezuela. Já saíram da Venezuela, já romperam. Cara, entenda, pessoal, todos os poucos países ou quase todos os países da América do Sul que tinham relacionamentos com a Venezuela romperam de, de, de a, a diplomacia agora. Romperam, não são mais amigos. Então isso está fortificando aí essa visão do Maduro sair. Fábio, as coisas estão, não estão fáceis para o Maduro. Exatamente, seu José. Tomara que fique cada vez pior. É, já estão falando que um jatinho desconhecido acaba de sair da Venezuela, com destino desconhecido, tenta averiguar essas informações. Eu dei uma lida, o oh, Raca, mais cedo sobre isso. E aquela coisa, de fato, nós temos aí alguns sites que vê essas coisas e um jato saiu desconhecido. Quem é que está dentro desse jato? A família do Maduro, que ele mandou para outro lugar? O próprio Maduro? Não sabemos. Sabemos que o Maduro fez uma palestrazinha e depois disso sumiu. O que está acontecendo? Temos poucas informações, tá? Mas muito obrigado aí pela, pela ajuda de vocês sempre. Fábio, agora o Globo Lixo está criticando, mas pisando em ovos. Nojentos vendidos. Exatamente. Foram pró, sempre abraçaram os ditadores, porque o Lula é um ditador também. O Cabeça de Ovo é um ditador também. Eles não criticam o Lula nem o Cabeça de Ovo. Mas agora estão pressionando o Lula para sair desse lado. Então, isso vai acontecer. <laughs> Ótima pergunta aqui, né? Uma ótima pergunta. Fábio, você não acha que isso pode servir de estímulo para outros países que vivem em ditadura? Toda ditadura que cai estimula outras é, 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 ditaduras, outras pessoas a destruir a ditadura do país dele. Sem dúvida, é um estímulo, sem dúvida. E, pessoal, ainda mais agora com o celular, com a internet, você tem muito mais disso. É que eu falei para as pessoas: o que aconteceu na Venezuela, ela ela pode fazer com o brasileiro ficar mais forte ou mais fraco. Vai depender da mensagem que o brasileiro tirar da Venezuela, tá? Muitos brasileiros vão virar a cavalo de Troia da Venezuela, ou seja, eles vão acreditar que não adianta você fazer nada, porque já perdemos, o mundo acabou, mas muitos brasileiros como eu e os Godzilla aqui no nosso nosso canal, os inscritos no nosso canal, vamos olhar para a Venezuela e isso vai nos fazer mais forte. Eu acho que o brasileiro hoje, observando o acontecimento na Venezuela, ele está mais forte hoje do que ontem. O brasileiro está mais, é, é, acredita mais no Brasil hoje do que ele acreditava ontem, tá? Então eu acho que isso fortifica o, o, o brasileiro e não enfraquece o brasileiro, tá? O ditador venezuelano emite ordem de prisão para Maria Corina. Olha, não sei a veracidade disso aqui, mas de acordo com o Twitter o ditador venezuelano emite ordem de prisão. O que seria isso aqui? Estrategicamente, é aquilo que nós falamos lá atrás. A ordem de prisão a líder da oposição é uma forma de amedrontar o povo. Se você vê o povo todo indo à rua, você tenta prender o líder. Prendendo o líder, você vai uma, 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 uma onda de medo que faz todo mundo recuar. Muitas das vezes, esse tiro sai pela culatra, porque ao invés de criar medo, cria uma revolta ainda maior. E se o exército se juntar ao povo, Maduro cai. Maduro cai. E aquela coisa: a diferença do Brasil e da Venezuela é que o Lula não tem o um exército. O Maduro tinha um exército. tá? O Brasil está condicionando, e voltou a repetir agora: que só vai reconhecer se tiver acesso às atas. Você vê um cenário do Brasil não reconhecer é, a eleição de Maduro, mas mesmo assim continuar com relações diplomáticas? Eu acho que se o Lula esperava nesse momento tomar uma decisão um pouco em cima do muro, ele vai ser muito pressionado. Ele já está sendo muito pressionado, né? Ele tem sido visto como o, o, o líder da região pela comunidade internacional que pode é, apresentar-se como um mediador, como um facilitador de uma transição. Agora, se o Maduro já está dizendo que não vai, não vai Entregar o poder e que não vai é, voltar atrás desse momento aí em que ele recebeu a diplomação como presidente, fica muito complicado, né? Eu, eu acho que o Brasil está numa saia justa. Ou, ou ele decide que vai exigir que o Maduro reconheça, se retire, caso as atas é, confirmem a vitória do Edmundo Gonzalez, ou ele vai ter que continuar dizendo que é o caso da Venezuela é uma narrativa e que ainda quer se aproximar do Maduro Isso, a essa altura do campeonato vai ficar muito feio porque a, a, a Venezuela vai se transformando num par internacional e o Brasil vai ser o único amigo deles é, fica complicado né? o Brasil está condicionando e voltou a repetir agora <laughs> rapaz eu não sei quem era o vampiro falando ali não eu não sei quem era a vampira Parece que a vampira estava falando lá de Cocotá, né, da Colômbia. Mas a vampira, ela colocou um ponto interessante, né, a vampira brasileira aqui, porque ela diz que o Lula, cara, eu tenho falado isso pra vocês já tem, já de antes. O Lula ficaria numa sinuca de bico. Ele tá. O Lula nesse momento tá, tá cheio de cachaça.